olhada nesse vídeo e me responda qual o fundamento desse teste feito por esses americanos. Os caras simplesmente pegam a Yamaha R1, colam o acelerador e simplesmente solta a moto. A moto pula essa rampa aí e se autodestrói. Enquanto a gente aqui no Brasil tá trabalhando duro para estar comprando uma CG 160, os caras nos Estados Unidos estão destruindo uma moto de 1000 cilindradas desse jeito aí. Comenta aí o que é que você achou.